Me dá foto dessa mulher. Quem é ela? Luana Dom. Luana Dom, segundo as acusações da justiça e da polícia, a pombo-correio do tráfico de drogas desses homens que mandam e desmandam desses presos, inclusive em presídios federais. Dão ordem de dentro dos presídios e ela, apresentadora de TV, modelo, muito bonita, ficou 5 meses foragida da polícia, condenada a 5 anos e 3 meses de prisão. A justiça considera que ela fez parte e que Luana Dom, a modelo e apresentadora de TV, ajudou no crescimento de uma das maiores organizações criminosas do Brasil, que age principalmente nos presídios de São Paulo. É a musa do crime. Ela vai falar pela primeira vez. Luana Dom recebeu a equipe do jornalismo da Record em casa e vai poder dizer a sua versão. Ela tinha contato com os presos dessa facção criminosa? Por que que ficou 5 meses foragida? É culpada ou inocente? Veja. A mulher bonita e extrovertida, que ficou famosa como repórter de TV, agora chora diante da câmera. É o último dia que você está escutando aquele barulho horrível de fechar a porta. Se você saber que você vai pra sua casa ficar com a sua mãe, com o seu pai, com as pessoas que te amam. Luana Dom, chamada de a musa do crime, quebra o silêncio pela primeira vez. Eu nunca fiz nada de mau caratismo, de maldade, que fosse contra a lei. Nunca, nunca. Todas as minhas atitudes foram assim. Eu simplesmente trabalhei. Fui 5 vezes ao fórum e fazia pesquisas no site do TJ, coisa que qualquer pessoa comum, não precisa nem ser advogado, pode fazer dentro da sua própria casa. Em casa, depois de 5 meses na cadeia, ela fala com exclusividade sobre o que passou desde que foi acusada de ser informante da maior facção criminosa de São Paulo. Do dia pra noite pega a sua vida e faz assim. Você vira uma criminosa, você vira um bicho, um monstro. Vira caça da tua cabeça, você começa a acreditar que você é tudo aquilo, de tanto que as pessoas começam a falar. É um negócio que vai entrando na sua mente, vai destruindo sua família, vai destruindo a sua vida, sem ter uma base. A cadeia é... Eu costumo dizer que é como se você tivesse sido enterrado vivo lá. Porque acabou tudo. Você fica com a sua família, você vê muitas pessoas nem têm família lá, é muito sofrimento. As mulheres com filhos, você começa a viver esse sofrimento, vira uma realidade diária, né? E dá detalhes sobre como se envolveu com o escritório de advocacia que prestava serviços para o crime organizado. Conheci através de amigos, aquela história. Ah, tem uma amiga minha que tá precisando de uma advogada, não sei o que e tal. Aí você acaba, pode ser, tal, conhece a fulana, tal. Conheci a menina através de um grande amigo meu e uma pessoa normal, enfim. Depois da primeira noite em casa, a sensação de liberdade. Adoro o dia. O momento em que botou os pés fora do presídio vai ficar marcado na memória. Você fala, meu, você olha assim o céu, sem grade. E fala, meu Deus, hoje eu vou ver a noite. Foi a primeira coisa que eu pensei, porque eu não vi a noite. A vida da modelo e advogada de 32 anos mudou completamente no fim do ano passado, quando passou a ser suspeita de participar de uma quadrilha ligada ao crime organizado. De repente, você descobre que invadiram minha casa, quer dizer, entraram na minha casa, né? Entraram na minha casa, pegaram tudo, computador, telefone. Luana teve a prisão decretada junto com outros 39 advogados. Todos acusados de atuar ilegalmente para a facção criminosa. Um escritório de advocacia onde ela tinha trabalhado por menos de 2 meses foi o alvo da operação policial. Segundo a denúncia, a empresa cumpria ordens dos chefes da facção e recebia dinheiro do tráfico de drogas. Luana alega que nunca soube quem eram os clientes. Eu prestei serviço por 40 dias, fui
fui ao fórum 5 vezes. Se você é inocente, por que que você acha que você foi condenada? A condenação, a minha, não foi a partir dos meus atos, se eles eram lícitos ou não. A condenação, nesse processo em si, é sobre o braço jurídico do PCC. Então, eles estão dizendo que teve um escritório que trabalhava para o PCC e todos os advogados que trabalharam nesse escritório estão envolvidos. O juiz já condenou a maioria dos réus no processo e foi duro nas sentenças. Considerou que, por serem advogados, tinham obrigação de seguir a lei à risca. Apesar de ter trabalhado pouco tempo no escritório, Luana Dom também foi condenada, mas recebeu uma pena mais leve em relação aos outros acusados. 5 anos e 3 meses em regime semiaberto. Já passou 6 meses na cadeia e agora é a única que pode recorrer em liberdade. Documentos emitidos pelas penitenciárias, onde os chefes da facção estão presos, ajudaram Luana Dom durante o processo. Os atestados revelam que ela nunca realizou visitas nem atendimento nas unidades. Passava recado, eu não conheço ninguém, eu nunca tive contato com preso na minha vida. Eu virei uma traficante, eu virei uma pombo-correio, eu virei uma pessoa que tinha relação direta com cúpula de facção. Isso nunca aconteceu. Eu não conheço nenhuma daquelas pessoas. Por outro lado, o juiz afirma que Luana usava nome falso e era identificada por códigos nas mensagens internas do escritório, o que indica que ela sabia e utilizava protocolos de segurança dos criminosos. Luana, você tinha motivos para entrar no crime organizado? Não, nunca tive motivos para isso. Tanto é que eu tinha uma vida... Quando eu estava lá dentro, eu ficava pensando muito nisso. Eu tinha uma vida perfeita. Perfeita. Eu tinha uma família perfeita, um namorado que eu amava, que me amava. O juiz diz ainda que Luana contribuiu para o crescimento da organização criminosa, que conhecia pessoalmente a líder do escritório e que sabia que as ordens vinham de dentro dos presídios. No dia da operação policial, Luana estava no Rio de Janeiro e decidiu não se entregar. Ficou meses escondida em Ilhabela, no litoral paulista, até ser presa em julho deste ano. A minha intenção não era ficar foragida. Eu costumo dizer que eu não fiquei foragida. Eu simplesmente não me entreguei, porque eu não tive julgamento. Eu não fui julgada, fui julgada agora, na semana passada. Então, na verdade, foi uma prisão preventiva que prendeu todos os advogados. E eu não me entreguei porque, primeiro, eu era uma suspeita. E, de repente, pela mídia, eu virei uma condenada. Hoje, acredita que a fuga foi um erro, porque reforçou a hipótese de culpa e deu margem a especulações. É um processo muito complexo. Tudo tomou uma proporção muito grande. Luana pediu o cancelamento do registro na Ordem dos Advogados do Brasil e nunca mais quer trabalhar com direito. A carreira na TV, ela tem esperança em retomar. Por enquanto, o único desejo é escrever um livro sobre a história que viveu. Você tem vergonha de sair na rua? Um pouquinho de vergonha, eu não vou mentir que você, poxa, depois de tudo isso, as pessoas te olham meio assim, nossa. Mas assim, fica um pouco pequeno, perto do que era antes, do que eu valorizava a opinião dos outros, ficou pequeno. O importante é você ter a sua família perto de você, Deus, o coração, saber o que você é, colocar a sua vida pra tocar pra frente.